Isso, número zero. Tudo bem. Thank you.
Aí sim. Thank you.
Esse é dos grandes.
Entrando agora. Escaneando em rede Aplitis. Verificando o ID. Aprovado. Armas detectadas. Beleza. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. Ora, quem diria? A gente já tinha desistido de ver isso de novo. Mas não vamos jogar um livro pela capa, né? Deixa eu ver mais de perto. Vai, deixa eu ver. É muito louco. É exatamente como eu lembrava. Isso que é sorte. Eu agradeço muito. Restaram poucos tesouros genuínos desse mundo. E você resgatou um deles. Valeu. Bom trabalho. Novo pedido disponível.